about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Subúrbio de Nova York, hoje eu vou mostrar o Bronx pra você. O Bronx era um bairro que até o século XX era considerado um bairro mais perigoso do mundo. Você acredita? Mas hoje não, hoje é tranquilo. Eu vou dar uma volta aqui e mostrar pra vocês esse bairro maravilhoso. Então, pessoal, como eu falei, estou trabalhando na restauração de um viaduto aqui no Bronx. E eu vou mostrar pra você o subúrbio de Nova York, né? Bronx também mora pessoas de todo mundo, viu? Não é só americanos, não. Aqui é uma vasta cultura aqui mesmo, vivendo nos bairros. Nova York, né, no caso. E olha que legal, gente, que tem no Brasil e tem aqui também. De repente vocês nem sabiam. Um ônibus que vende frutas, legumes, tá vendo? Tipo um sacolão, né? Começou do Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro a gente fala sacolão. Olha que legal, igualzinha. Igualzinho, tá vendo? Vende tudo, ó, tá vendo? É um ônibus.
E aqui você pode escolher tudo. Você sai do trem, o trem é aqui perto, você sai do trem, compra tomate, maçã, pera, tá vendo? Tem tudo aqui, ó. E no Brasil eu cansava de parar nas feiras, né? Aquele ônibus parava assim no meio da rua, na feira, e vendia. Aqui também tem. Isso aqui é uma parte do Bronx, tá? O Bronx é muito grande, é extenso demais. Aqui, ó, também tem uma lojinha de tênis. E aqui você vai ver muita coisa que tem no Brasil, tipo esse trailerzinho aí, ó, vendendo taco. Taco é uma comida mexicana, vendendo pão com ovo, vendendo várias coisas, tá vendo? Igual no Brasil, ó, no meio da rua. Você chega aí, faz seu pedido, come. E à direita aqui você vai ver ambulante, né? Vendendo tudo, ó, brinquedo, vendendo tudo. E aqui é fruta, ó. Tá vendo? Então o pessoal tá me olhando meio desconfiado. Você vai ver o pessoal olhando meio desconfiado, gente. É porque, como eu trabalho pra prefeitura, eu sou concursada, né? Eu trabalho pro departamento de transporte, eu trabalho pra prefeitura. Então eu tô com a blusa da prefeitura. Então eles ficam com receio de eu estar filmando pra poder mostrar na prefeitura, né? O que eles estão fazendo aqui. Porque muitos deles trabalham ilegal, igual no Brasil, tá? Nova York não tem... Não tem muita coisa diferente de outros países do mundo, não, viu? Como aí, ó, como eu falei, ó, pessoas de todas as raças, tá vendo? E é um bairro bem gostoso de morar, muitos prédios. Essa parte aqui são prédios, mas tem parte com casas. Tá vendo, ó, o ônibus aí, ó? E é bem tranquilo, viu, gente, morar no Bronx. Bem tranquilão mesmo. Você pode caminhar, pode fazer o que você quiser aqui. Pode sair de casa de madrugada, voltar de madrugada aqui. Não tem tanto perigo como o subúrbio de algumas cidades aí no Brasil, né? Aqui é uma escola, tá vendo? Essa hora não vai ter ninguém porque tá todo mundo estudando. Olha que legal. Agora você vai ver o Bronx por cima, ó. Aqui na esquina, uma loja que vende cigarro. E ali, ó, é uma loja que vende bijuteria. Aqui é uma barbearia. Aqui é uma loja de roupa feminina. Aqui é o Metro by T-Mobile. É uma loja que vende celulares. É a mais barata daqui, de Nova York. E ali, você paga $60, $50 por mês por uma linha de telefone com internet incluída. Tudo incluído. Do lado tem a farmácia, tá vendo? Ali é uma farmácia. E ali é uma loja de tênis. T-Mobile, tá vendo? É a liquor store, tá vendo ali? É a liquor store. É um lugar que vende bebida. No outro é o lugar que vende celular também. E o McDonald's. Olha que engraçado, ó. Essa loja aqui vende, né, a erva. Em frente tem uma escola de primeiro grau, ó. A escola de primeiro grau aqui, ó. Aqui é um lugar que vende frango, sanduíche, mas é sanduíche só de frango, tá vendo? Chicken sandwich. Kennedy. Aqui uma loja que conserta computadores e celulares e também vende. Aqui é uma loja de noivas. Aluga vestido de noivas. Muitas lojas fecharam na pandemia. Não sei se essa daí continua fechada. Do lado também uma loja que vende só artigos de festas. E ali um lugar que chama Empanada.
lugar que vende sanduíche, mas o que vende mais ali é aqueles pastéis, né? Pastéis colombiano que se chama empanada. E aqui somos nós trabalhando, pintando. Acabamos de pintar isso aqui. Agora vamos falar da gente. Acabamos de pintar esse viaduto aqui no Bronx. Ficamos aqui 2 meses. Viaduto não, é um túnel. Acabamos de pintar esse túnel hoje, provavelmente é o último dia aqui, ó. Isso aqui são prédios que é residencial. E agora vocês conseguiram ver o Bronx por cima. Ah, ali, ó. Lembra que eu filmei ali? É um ônibus que vende frutas, essas coisas, tá vendo? E ali também é residencial. Estão fazendo mais residenciais ali, ó. Mais residenciais ali.